E dando continuidade ao nosso Henshin apresenta, hoje a gente vai falar de Blame. Blame é o primeiro mangá do mangaka Tsutomu Nihei, autor de Knights of Sidonia, e a JBC está lançando, já tem 2 volumes publicados. Ele é um mangá completo em 10 volumes. Blame foi lançado pela JBC na Comic Con Experience com a presença do autor, do Tsutomu Nihei. Foi uma coisa muito legal pra gente poder fazer o lançamento do mangá com a presença do autor aqui no Brasil. E a gente também aproveitou para fazer um projeto super diferente. Essa edição japonesa, essa edição brasileira. Então elas são muito parecidas, você vê que na grossura elas são parecidas também. Blame, as edições têm sempre mais de 200 páginas em média. Ela é uma edição muito legal porque a gente está usando o papel Lux Screen, que é um papel de qualidade superior. O Blame tem sobrecapa e nesse volume não, mas em outros volumes ele vai ter páginas coloridas, tá? Blame é um mangá de cyberpunk, ficção científica, e ao longo desse programa você vai saber todos os detalhes a respeito dele. Bom, dessa vez vamos falar um pouco de Blame. Blame, que é obra de Tsutomu Nihei, que esteve na CCXP 2016. É a obra de estreia dele, publicada em 1997 no Japão, na revista Afternoon da Kodansha. A ambientação de Blame é um futuro super ultra avançado que a gente nem consegue imaginar lá no futuro, que era tudo high-tech, um mundo que as pessoas viviam literalmente dentro da internet. Viviam dentro da tal da Netsphere, o universo virtual, que seria o Matrix, né? Uma referência óbvia, é o Matrix. Até que um dia acontece uma catástrofe, né? Que é falado no Blame, que os humanos são desconectados da Netsphere. Aí eles voltam para a vida real. Esse universo real é composto por uma mega estrutura, que é uma torre gigante que você não sabe quantos andares tem para cima, quantos andares tem para baixo. Anos se passaram, décadas, séculos, sem os humanos conseguirem se reconectar à tal da Netsphere. É aí que começa a história, onde o Killy está se aventurando pela mega estrutura que é essa torre, e ele está atrás de um humano com gene modem, que é um gene que serve de modem para conectar-se à Netsphere, né? Se você tenta, sem o gene modem, conectar-se à Netsphere, você é imediatamente eliminado por quem? Pelos varredores. Eles eliminam todo mundo que não tenha o gene modem, não tenha o certificado para acessar a Netsphere. Assim sendo, a Netsphere está lá, está perfeitamente operante, funcional, mas só que está deserta, porque ninguém mais consegue, ninguém mais possui o gene modem para conectá-la e são eliminados pelos varredores. O Killy, ele tem uma capacidade sobre-humana, não é explicado por que ele tem essa capacidade sobre-humana, e ele tem uma arma, que é uma arma criada pelo Tsutomu Nihei e é comum nas suas obras, que é o dispositivo de disparo de radiação gravitacional. É uma arma que é capaz de penetrar qualquer matéria. Então, com essa super arma na mão, ele vai em busca do... Ele se aventura ali no mundo da mega estrutura. Comentei lá no início que o Nihei esteve na CCXP de 2016. Ele deu palestras, fez coletiva de imprensa, conversou conosco. E tem algumas coisas super legais que ele disse sobre o Blame em específico. Ele não revela onde que acontece o Blame, se é na Terra, se é um planeta distante, se foi no passado, se foi no futuro. Porque tem muitos pontos, elementos em comum, como por exemplo Sidonia. Se você for ler Sidonia e Blame ao mesmo tempo, você vai perceber que tem algumas coisas que eles conversam entre si, né? Então, sobre esse tipo de concordância, o Nihei diz que não, fica a cargo da imaginação do leitor. E o Nihei respondeu algumas perguntas nossas, né? Ele contou que antes de começar essa publicação do Blame, que seria a sua primeira obra, ele trabalhava numa construtora, né? Então ele traz muitas influências, né, de arquitetura mesmo para dentro das obras dele. Ele mesmo diz que tem uma paixão assim incontrolável por construções no geral, né? Se você for perceber, o Blame, ele nada mais é que uma coisa muito gigante ali. Então é uma torre que é só muito grande, que tem construções ainda acontecendo em volta da torre com máquinas autônomas, né? Então ele gosta muito disso, ele gosta de noções arquitetônicas
megalomaníacas, né? A própria nave Sidonia, que é uma nave semelhante onde você pode ter uma vida dentro da nave. É muito legal perceber também esse lado artístico do Blaine. Não só se intrigar com a história, que é super... que te faz teorizar muita coisa, a arte também, eu acho que vale nota, apesar dele brincar que já é uma arte um pouco mais datada dentro dele. Como vocês puderam ver, esse é um mangá de ficção científica bem raiz, né? Porque o próprio Nihei diz que, na verdade, é um mangá que ele só fez para o divertimento próprio. O mais legal do Blame, apesar disso tudo que eu expliquei, é você ir descobrindo aos poucos, né? Ele deixa dicas sutis com aquele desenho carregado, bem... que porque ele fez não para o leitor, para si mesmo. E isso daí é muito legal porque você consegue se colocar no lugar do Nihei para tentar entender o Blame. Então tem muitos elementos, isso daqui que eu falei é realmente o básico mesmo. Tem muitas outras camadas que, conforme você vai lendo, você vai descobrindo, vai solidificando a ideia que o Nihei tinha na hora de criar o Blame, né? E ele fala em tom de brincadeira que, não, ele não, ele tem um pouco de vergonha porque já é uma obra mais antiga e tal, né? Ele falando isso agora em 2016, falando, nossa, já faz 20 anos que eu fiz esse mangá, mas que ele fica muito feliz de saber que tem muitos fãs ainda hoje que tá sendo revivido, né? Porque tá saindo uma versão de luxo do Blame no Japão. Vai ter o longa de animação pela Netflix, né? Então, ele fala que fica muito feliz de saber que o Blame tem os seus entendedores, né? Dessa visita do Nihei, o que eu mais achei engraçado, né? Que era uma dúvida particular minha. Eu perguntei pra ele se o Blame, o título Blame, né? Significava, tipo, culpa do inglês mesmo. Se a gente tava falando certo, é Blame, Blame mesmo. Ao que ele respondeu, porque eu desconfiava que na verdade era uma onomatopeia e isso daqui era pra ser lido Blam, Blam. Aí eu perguntei pra ele e eu falei, pô, Nihei, é Blame mesmo ou é Blam? Aí ele falou, então, é Blam. Mas tudo bem, a gente tá meio... o mundo inteiro tá falando Blame, deixa Blame, não tem, eu não me incomodo, é Blame. Mas é Blam. Blam. E agora a gente vai falar por que Blame é um mangá tão legal, por que a gente gosta tanto desse mangá, né? Blame tem uma pegada cyberpunk, ficção científica, que em geral me agrada muito. Eu gosto muito de mangás futuristas, cyberpunk, daqueles que você não sabe muito bem o que está acontecendo, se passa num mundo muito pra frente do nosso, dentro de uma estrutura fechada. Eu acho o traço do Nihei incrível, apesar dele falar que ele acha escuro, e é mesmo. É meio confuso até de descobrir algumas horas o que está acontecendo, mas eu gosto disso, isso é uma coisa que eu acho bem legal, né? Douglas, eu sei que é bem fã, né? Douglas é assistente de arte aqui do JBC. O que você gosta no Blame, Douglas? Putz, é que eu gosto muito do Blame, a parte da arte dele, porque eu acho legal a ambientação que o Nihei faz nas histórias dele. E eu pelo menos consigo ficar bem imersivo naquele universo, consigo me sentir naquele lugar. Apesar de ser escurão tudo, eu ainda consigo entender o que está acontecendo. E o legal é você imaginar o que será que está naquela cidade, por trás daquelas paredes lá. É uma das coisas que eu acho bacana, é realmente se perder junto com o personagem, porque eles estão bem perdidos lá dentro, né? Mas isso eu achei interessante o que você falou, porque eu concordo. Depois de você falar, eu tenho essa mesma sensação. Como eu sou um cara mais de texto, eu tenho uma dificuldade maior, como eu te falei, de entender algumas cenas do que está se passando. Mas ao mesmo tempo, eu acho sim a ambientação que ele faz tão legal que quando eu leio, eu me sinto imerso naquele ambiente. Eu me sinto dentro daquele... Não sei o que é aquilo, é um prédio, é um... O que é um aquela... labirinto, né? Exatamente. Tem um aspecto de labirinto, né? Eu me sinto lá dentro também, eu acho isso bem legal. Eu me sinto lá imerso naquele universo quando eu tô lendo Blame. É porque a história combina muito bem com o cenário. Consegue fazer as coisas se casarem bem lá dentro. Pois é. É o
hoje em dia chamado de distopia, né? É. É uma distopia bem legal, é um mundo pós-apocalíptico, você não sabe o que aconteceu, e você tá lá com o personagem e você é bem foda, você não sabe o que ele vai encontrar, é bem incrível, né? Dennis, nosso chefe de arte. Blame tem essa característica, né, dele nunca revelar, né, o mistério que está por trás, né? E o grande, eu concordo com o Douglas, né, que é o mundo, né, que ele desenha, né, os painéis, tipo, você vê que você presta atenção que muito dos cenários, né, são painéis, né? E você fica tentando imaginar o que ele consegue, né, colocar de detalhes, né, em todo esse cenário. Então é uma coisa também bem interessante. Eu acho que o Blame é mais uma aventura visual, né? Não é uma, não é exatamente só a história. A história, ela parece que é meramente um apoio para ter uma sequência de quadros, tá? Totalmente visuais. Acho que ele é muito, muito mais visual do que o Sidonia. Sim. Né? Ele tem esse, e como que ele desenha muitas páginas duplas, né, de cenário, aí você consegue ter mais essa sensação de imersão, né? Também... Você sabe que eu ia comentar também isso, engraçado, né? A gente tá na... Bom, tudo bem, a gente trabalha junto. Sim. Que é exatamente isso. Eu acho foda o fato de ele ter pouco texto e ele contar muito de uma história com a arte dele, né? Ele não precisa carregar nos textos pra contar uma história, né? Sim. É, mas assim, o que eu vejo assim que a história realmente é um apoio, assim. Existe realmente um mistério ali. Existe alguma coisa que precisa ser resolvido. Só que ele é tão, vamos dizer assim, wide, é tão disperso, que fica... Porque o ambiente, aquele mundo que eles vivem, é um mundo muito amplo, né? Não é um mundo denso. Uhum. As coisas, né, os personagens que ele vai encontrando, eles estão muito, muito longe uns dos outros, né? Separados entre níveis, né, andares e tal, e assim em diante. Então é uma jornada até como que... uma jornada para um mundo que parece ser desértico, mas não. Né? Você acaba vendo que na verdade é um mundo cheio, só que ele é muito grande. E as pessoas não sabem umas das outras necessariamente, porque elas não têm acesso à informação, né? Exatamente, já cortaram a internet deles, né? Não, você vê até uma coisa legal, é que sempre se fala que as ficções científicas mais famosas, né? 2001 e várias outras, não conseguiram prever a internet, né? O Nihei não previu, porque na verdade ele já estava numa época que existia. Sim. Mas ele trabalha muito bem com isso, ele já... Sim. Pensa um mundo do futuro, de para onde poderia ter ido, né? A tecnologia, a internet, os ciborgues, né? Lembra um pouco, assim, o engraçado é que ele é uma Matrix às avessas, né? Isso. Que ao invés das pessoas quererem sair da Matrix, eles querem entrar dentro da Matrix. É uma coisa meio engraçada. Ele dá um jeito de conseguir voltar à Matrix, né? Ele tem que dar um reboot no servidor, né? E é uma ideia bem engraçada. É uma coisa que, por exemplo, tem alguns paralelos, né, com o Ghost in the Shell, por exemplo. Só que ele é muito... O Blame, ele é mais... mais cibernético, né? Mais cyberspace nesse sentido. Enquanto que o Ghost in the Shell é uma coisa que parece que não é muito... a internet não é muito popular, né? No Blame parece que era uma coisa que existia, que era muito popular, que as pessoas, né, ali, né, os humanos tinham esse acesso e que de repente perderam. É. Né? Eles estão querendo voltar. Como que aconteceria hoje, né? Se a internet cai... Né, caísse, a gente já fica meio perdido, né? A gente já fica meio perdido quando... Quando cai por meia hora, né? Meia hora o Facebook, o WhatsApp, assim, a gente já fica meio perdidão, né? Imagina um mundo sem, né? O mundo sem é um mundo de Blame, né? Pois é, interessante. Uma coisa bem engraçada nesse sentido. É bem curioso, né? Ver como que ele enxergou, né, essa situação, essa dependência, né? Da rede, né? E até que no próprio mundo, né, como que as pessoas estão dispersas, né, os grupos das pessoas estão dispersas, eu acho que cria mais ainda essa visão em que eles precisariam estar conectados de alguma forma, e eles perderam essa conexão. Uhum. De como que era importante toda essa conexão que existia antes. E é legal que assim, né, no começo você se sente meio perdido, mas ele vai começar a te dar informação, lá pro volume 3 já tem algumas reviravoltas,
é bem interessante. É um mangá em 10 volumes, é bimestral, dá pra você comprar com calma. Então, se você gosta de uma pedida mais de ficção científica, de distopia, cyberpunk, Blame é o seu mangá. Espero que vocês tenham curtido, né, esse Kenshin apresenta com as nossas opiniões. Nós três gostamos muito de Blame, né? Espero que vocês gostem também. Curta e assine o nosso canal, que assim você vai ficar sabendo de tudo que está rolando na JBC. A gente vai ter outros vídeos apresentando outros mangás nossos. Procure a Editora JBC Facebook, Twitter e Instagram. E a Henshin, o canal pop da JBC, no Facebook e no Twitter. Este foi o Henshin Apresenta Blame, mangá de Tsutomu Nihei, também autor de Knights of Sidonia.